second, I know you feel the beat. Do you feel the rhythm all the way? Então, mais uma aventura. A gente tá entre a Lagoa da Conceição e a Praia Mole. E aqui a gente vai fazer o caminho dos pescadores. Eu creio que essa trilha vai demorar mais ou menos umas 3 horas entre ir e voltar. Mas é uma trilha que tem um visual lindíssimo. Aqui no mapa, vocês podem ter uma ideia do caminho que a gente vai fazer. Mas a gente vai ver uma vista muito linda da praia. A gente vai encontrar algumas pedras grandonas, gigantescas. Um visual do outro lado, que vai dar na praia da Joaquina. Enfim, vai ser um passeio legal, uma trilha bacana. Vem com a gente. Just be vibing, reaching for something within you. Nights in California fly, passing homes, yeah, why? By sunset colored skies, chilling by the ocean, driving. Então, chegamos no primeiro mirante aqui da trilha do Gravatá. E lá no fundo, o que a gente está vendo? A Praia Mole e Galheta. Galheta, que vem atrás dessa mole, é uma praia de nudismo opcional, sabe? Entre nós. Mas é uma das praias mais lindas e gostosas de tomar banho. E para chegar aqui, a gente gastou nem 10 minutos. Passou um subidãozinho, mas tudo de bom. Tudo bem tranquilo. E agora a gente vai continuar essa trilha pro outro lado, né? Para ver o... Tem mais surpresas. E esse ponto aqui que a gente parou é um descampado, onde o pessoal pula de parapente. Tô vendo que tem uma biruta ali, né, que marca a direção do vento. O pessoal vem aqui para fazer um salto aí, para olhar a paisagem lá de cima voando. A gente vai ainda continuar a trilha e vamos parar lá onde que tem algumas pedras. A gente convida vocês para ir com a gente. Vamos lá? Movement right here, you just be vibing, reaching for something within you. Nights in California fly, passing homes, yeah, right by sunset colored skies, chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in boca ali embaixo.